Vai ser a última viagem da minha Land Rover Evoque na pista eu arraso conversível, mano. É isso, rapaziada. Hoje eu acordei muito cedo, já é 6 horas da manhã, tá ligado? E, velho, hoje eu tô indo lá pra São Paulo agora, mano, pra poder escolher meu carro novo, tá ligado? Então vai ser a última vez que eu viajar com a minha Land Rover Evoque. E, mano, na moral, eu vou sentir saudades dela, porque é um carro muito especial na minha vida. Foi o meu primeiro carro conversível. Foi o meu primeiro carro, tipo assim, que eu gastei uma nota, porque Land Rover, meu amigo, é caro. Agora, conversível é mais caro ainda, velho. E eu falei, eu nunca vou ter dinheiro pra comprar um carro desse. E graças a Deus, um dia eu consegui. E, velho, chegou a hora de trocar o meu carro, tá ligado? Até porque esse carro aqui é um carro caro e se ficar andando muito comigo, eu perco muito dinheiro em relação a KM, tá ligado? KM rodado e tudo mais. Mano, esses carro é cocôzinho. Você compra carro, você fica muito tempo com o carro, perde valor pra caramba. Então, na hora que eu vejo uma oportunidade de vender, eu já quero trocar e vender. E mano, sempre evoluir, né, rapaziada? Sempre trocar de carro, sempre um carro mais legal. Eu acho que vocês vão gostar do carro novo que eu vou comprar. Eu estou procurando, vou pra São Paulo ver isso agora. E, velho, tô muito ansioso e também tô um pouco, como que eu posso falar, um pouco triste. É, porque, mano, a Land Rover vai embora, tá ligado? Só que, pensando um pouquinho lá na frente, vai ser muito bom, mano. Vai ser uma escolha certa, tá ligado? Eu espero que vocês curtam a última viagem com a minha Land Rover, rapaziada. Mano, se você tá comigo nessa, já deixa logo o like. Se você é novo aqui no canal, já se inscreve agora. Porque, mano, no meu canal o bagulho vai ser louco, mano. Eu, por mim, eu vou pra São Paulo de capota aberta às 6 horas da manhã mesmo. E já era, tá ligado? Porque eu quero aproveitar o carro ao máximo. Quer ir comigo, Vi? Bora, tô de mochilinha. Nem querer ir comigo, você já vai comigo, mas... Quer ir de capota aberta? Quer ir de capota aberta? Não. Tá comigo? Tá comigo então? Mano, na moral, o bagulho vai ser louco essa viagem, nego. Tipo assim, se tudo der certo, nós saindo com esse carro, ainda vai voltar com outro carro, tá ligado? Nossa, eu tô... E você nem falou nada, eu tô ansioso, mano. Você não, o Coronado tá indo comigo. Mano, o Coronado tá indo comigo, ele eu tá... Eu tô tipo, me conta. É, mano, ele tá indo o dia inteiro falando, velho. Na moral, rapaziada do céu. Olha que carro louco, mano. O vírus do Gui parou em você, mano. De tanto se você zoar o Gui... O carro do som quebrou, assim, em vez de arrumar o som, você falou assim, ah não, vou comprar outro carro. Oxi. Mano, na moral, velho. Bomba? Bomba? Gestão acesa? Ó. Oh. Não, né? Ah, tá. Eu falei, pronto, só faltava essa. Na hora de vender o carro, acendi a luz da injeção. Mas é brincadeira, não acendeu não, tá? A única coisa que acende é aquela luz ali, toda vez é gasolina, não sei porquê. Caralho, toda vez é luz de gasolina. Mano, sem enrolação, rapaziada, vamos partir pra São Paulo. Mano, eu tô muito ansioso, tá ligado? Eu não sei se vai realmente dar certo. Às vezes não dá, mas tomara que dê, mano. Tomara. Oh, meu Deus do céu. Vai ser incrível, mano. Vamos partir pra São Paulo, vamos curtir demais a Land Rover na pista arraso. E, velho, preparar, mano, pro próximo carro, mano. Mano, esse carro é muito forte. Imagine, Land Rover 2.0 Turbo, mano. O bagulho tem 9 marchas de velocidade e tudo mais. É muito incrível esse carro, de verdade. Mano, vamos partir nessa então. Mano, nunca mais a casa vê a Land Rover, tá ligado? Se Deus quiser, já era. É, não. Se der certo, beleza. Se der certo, beleza. Se não der, vai voltar. Vai tomar que der certo, mano. Mano, eu acho que nunca mais vai voltar nessa casa, tá ligado? Você é louco, mano. Vai dar saudade demais. É, eu tô triste. Tô triste, tô feliz pro Oceano. Eu também. Era um carro mó massa. Nós saímos, tirava mó brisa, abriu o capô. Sim, Catupira. Mas, sei lá, tô botando fé no carro novo também, que vai ser um bagulho mais louco. Mano, bagulho. Rapaziada, o carro novo, mano, vai ser incrível, tá ligado? Opa, bom. Mas vamos nessa. Partiu. Tio pai. Rapaziada, dando aquele talentão antes de viajar, vendo óleo, vendo água, enchendo o tanque da Land Rover na pista eu arraso. Mano, vai ficar
caro, mano, porque a gasolina tá cara pra caramba. Só que eu tenho que chegar até em São Paulo. Acho que vai dar mais 200 e poucos aqui. Você tá maluco, velho. Olha. Isso aqui é meu dinheiro indo embora, ó. Ó, rapidinho, rapidão, rápido demais. Não sei como, ó. Tá indo, vai embora. Acabou. E aí, chefão, só na paz? Só na paz, graças a Deus. Tá cara a gasolina, hein? Misericórdia. Mais ou menos. É. Mais ou menos. Tá tudo certo, chefe? Tá tudo certo. Top, hein? Valeu. Obrigadão de verdade, hein? E eu sou o dinossauro. Uau! Ô, o que que é isso? Tá foda. Foi morto mesmo. Nariz, não. Bom, já fizemos as comprinhas da viagem. Mano, agora é só partir. Partiu. Mano, deu tem cara água, gasolina. Gatorade, tem gasolina, tem de tudo aqui. Tem, mano. Obrigado, hein? Falou, chefe. Obrigadão, hein? Valeu. A misericórdia, deu 294. Real. Meu, você fala que não tá caro, né? É, tá barato, tá barato. Mano, já temos alimento, já verifiquei água, óleo, gasolina. Nossa, então... velho, não esqueceu o principal o de tudo. O quê? O quê? O ketchup. Ketchup, vai lá buscar. Vai lá buscar, o Coronado. Não, ketchup? Vai esquecer? Pode buscar. Esqueceu o ketchup? Eu fiquei responsável pelo carro. Água, óleo, calibrar o pneu. Esqueci de calibrar o pneu. Vamos lá calibrar o pneu lá, junto com o moço. Bom, eu, né, tô fazendo minha parte, né, que ele tava fazendo a parte de alimento. Pegou água, pegou suprimento, pegou o lanche. Gostoso. Meus amigos, já estamos na estrada indo pra São Paulo. Já estamos na Castelo Branco, que é bem conhecida aí. Velho, estamos curtindo demais o carro, só que a gente fechou a capota porque, mano, tá um sol. Meu amigo, tá um sol, tá derretendo nós. Achando a pinha. Fechamos e ligamos, não corta nada. Agora tá no céu. Mano, na moral, ligamos um arzinho, tamo todo fechadinho, gostoso. Comprei um pirulito também. Nossa, achei que você engoliu o pirulito com saída. Rapaziada, mano. Mano, que viagem incrível, mano. Que carro sensacional, tá ligado? É, tô aproveitando demais o carro. Ele é muito bom na estrada, vocês podem ver, mano, que ele é bem estável. Muito de verdade, você pode confiar nele. Tipo, 100%, tá ligado? Que é um carro muito bom, mano. É um carro pra viajar muito bom. Ele acerela bem. E o freio dele, ó. É muito bom o freio dele, ó. Porra, é mesmo, hein? Ah, não. Aquela pessoa que quebrou um pouquinho, vai assim. Nossa, que veio bom mesmo! Que moto, tá ligado? Que você faz com a cabeça do outro, assim. Sim, gente. Rapaziada. Mano, vamos... Produção? Produção? Mano, na moral, vamos fazer aquele mega videoclipe do carro até chegar lá em São Paulo, porque... Nossa, vai lá com o pirulito na boca, nossa, é muito ruim, cara. Mano, vamos gravar aquele mega videoclipe pra vocês, que vocês gostam demais. E, velho, já a gente vai chegar em São Paulo e vamos direto pra loja do Tecar. Ah, não, vamos almoçar primeiro. Almoçar? Almoçar? Almoçar, então normal. Vamos, então. Então vamos. É, vamos ver se o Tecar vai querer almoçar com nós, senão nós vamos almoçar sozinho, então. É mesmo. Então é isso, rapaziada. Em 3, 2, 1, segura um mega videoclipzão. There is a place where you can run free. Time does not exist. Take a chance when the world before us falls under our face. We'll be right back.
rapaziada, chegou a grande hora, mano. Infelizmente, chegou a hora de se despedir da Land Rover, tá ligado? A chave tá aqui, acabou de estacionar aqui a Land. Já chegamos no Dakar, mano, tá ligado? É uma parte muito difícil agora, porque fiquei muito tempo com a Land Rover, tá ligado? Eu gosto muito desse carro, muito, de verdade mesmo. Não só uma Land Rover na pista eu arraso, o bagulho é conversível, o bagulho chama muita atenção. Só que, velho, agora, mano, já tá na hora, tá ligado? Eu vou abrir aqui as coisas, eu vou pegar todas as minhas coisas que tá aqui, porque eu já vou vender ela assim que o Tecar chegar, tá ligado? Ele foi almoçar, não sei onde que ele tá, cheguei bem na hora do almoço. Então já vou preparando as coisas aqui, já vou me despedindo. Porque, mano, é uma coisa, um relacionamento, tá ligado? Terminou, cada um vai pegando suas coisas ali, pega suas coisas ali, aí você vai meio que se despedindo. Aí tem um rememberzinho, tá ligado? Aí tem pronto. Aí depois que você consegue, né? Deixa que vai. Mas é difícil, mano. Eu vou abrir aqui o teto pra me pegar as coisas, porque tá aqui meio... Oi! Opa! Última vez que você vai abrir esse teto, hein? Mano, a última vez, velho. A última vez sai agora. Fechou? Mano, na moral, velho. Vamos pegar todas as coisas aqui do carro. Que... se Deus quiser, nós vamos embora com outro carro, tá ligado? Minha mala, mano, eu trouxe poucas coisas. Ai, carro, mano, que saudade eu vou ter, mano. Sério, eu vou ter muita saudade desse carro. De verdade, mano. Tem até um cartãozinho do dia que eu comprei flor pra minha mãe. Ah, mano, eu juro, eu não tô acreditando, mano. Não tô acreditando, de verdade. Eu não consigo acreditar, mano, que o Alan de Rover vai embora, tá ligado? Vai ser tipo... como posso falar? Um carro que eu gostei pra pega, mano. Um carro que eu gostei demais, tá ligado? É um carro que me trouxe muita felicidade, tá ligado? É uma coisa muito diferente, você tem um carro conversível. Você começa a sentir, tá ligado? É uma coisa muito louca. Eu nunca tive isso, tá ligado? Então, foi o primeiro. Meu Deus do céu. Ah, trouxe uma GoPro pra gravar mais vídeo pra vocês. Mas, mano, acho que basicamente é isso. Malinha feita. Mano, o que você tem a dizer? Ah, mano, eu tô aqui com que nem o seu, mano. Eu tô, tipo, triste. Aham. Por conta, tipo, ela era... tipo, o carro nem é meu, o carro é seu, mas eu gostava de, tipo, dos rolês que a gente dava com ela, abria a capota, curtia um som, sabe, dar um rolê, cabelos ao vento. Tipo assim, o carro conversível, ele dá uma sensação de liberdade, né? Mano... um teto faz a diferença. A hora que você abre o teto, parece que você tá livre, mano. É, mano. É gostoso, mano. É verdade, mano. Ele falou, seu primeiro carro, né, mano? Primeiro carro conversível, então, e é o que o Coronel falou, na hora que a gente abre o teto, mano, a gente se sente, tá ligado? A gente... é. Mano, assim, cara, a gente pode estar até de boa. Abriu o teto, a gente anima, tá ligado? O bagulho é nervoso. A gente veio mó tempão da viagem com o teto aberto, mas depois não aguentei e fechamos. Mano, é muito vento. Mas, mano, você andar na cidade, você dar uma curtida com os amigos, mano, ainda mais, mano, quando eu coloco quatro pessoas dentro do carro. Aí fica massa, mano. Mano, fica nervoso. Fica todo mundo curtindo, tá ligado? Curtindo mesmo. Rapaziada do céu, meu Deus! Só a Ferrari ali, só o cano. Não sei, não vi. Mas, mano, tá aí. Minha Land Rover Evoque na pista, eu arraso. E, mano, é agora. O Tecar não pode ver isso, tá? Eu sou em cima dela. Mano, é agora. É agora mesmo que eu vou me despedir dela. Porque eu nunca mais, mano. Nunca mais, de verdade mesmo, eu nunca mais vou andar com ela. Nunca mais vou abrir o teto dela. A única coisa que eu vou fazer ali é pegar minhas coisas que tá dentro do carro. E só, mano. Nela nunca mais eu vou sentar em cima, não vou tirar uma foto, não vou... eu vou tirar a última foto agora, na verdade. Tô me ficando de recordação, porque, mano, ela tá indo embora, tá ligado? Mano, vai lá no Instagram, mano, LeoRuizYT, tá aparecendo aí pra vocês. Me segue lá, você vai ver essa foto que eu acabei de tirar. Mano, na moral, essa foto aqui vai estar lá no meu Instagram, então vai lá, segue, curte, comenta, fala que você veio por esse vídeo, vou responder você, demorou? Então é isso, rapaziada. Eu vou me despedindo da Land Rover por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mano. Foi uma despedida rápida, porque, mano, eu não consigo, tá ligado? Não tem como fazer um bagulho muito louco. Mas eu espero que vocês tenham gostado, de verdade. Então é isso, vou deixando esse vídeo por aqui, espero que você gostou. Deixe seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou? Valeu, falou. Fui. Rapaziada, faz o seguinte, comenta aqui embaixo qual carro você acha que eu vou...